Olha que elas picam. É por aqui para o rio? Renato? Hã? Eles? Bora. É mais aí. Dá para ver aí? Sim. É bom, bom. Para onde está aí? Bate. Bate. Aqui guardado dentro da propriedade da minha patroa, está bem? Sim, sim. Ajudas ali a desmontar aquilo tudo? Agora? Tem que ser, porque tá depois bem. Eu vou me levantar ao meio-dia, ao meio-hora. Está bem, está bem. Escuso estar, tenho que mudar a ti e a tua mãe, está? Pronto, então um belaço. Fazes bica, já ajudo. Anda. Anda, Luís. Anda, Luís. Luís.